Fernandes também, ó. Que história é essa? Revela o que anda rolando com o cantor gringo aí. Paula Fernandes já rodou o mundo e gravou com artistas internacionais, mas nunca havia feito um show no Rio de Janeiro. Ela falou sobre a expectativa para sua primeira apresentação em terras cariocas. Eu estou realmente muito feliz, muito realizada. Eu sempre quis tocar no Rio de Janeiro e vi dessa forma também. Afinal de contas, serão 3 datas, não mais 2, né? Devido ao esgotamento dos ingressos. Eu fiquei assim, super surpresa e fico feliz do público do Rio de Janeiro ter me recebido com tanto carinho. A Morena deve conquistar novos fãs ao redor do mundo com o recente lançamento da música Oi Meu Boi, gravada com Juanes. Ela é linda, nossa, apaixonante. Paula conta como foi gravar com um cantor colombiano. Ele é apaixonante, uma pessoa assim, de um talento incrível, de uma simplicidade e uma timidez. Assim, aquele dia foi muito engraçado, muito interessante, porque como eu sou muito tímida também, ficamos os dois assim, com o que a gente faz. Ele queria, às vezes, manifestar, queria, né, e tal. Foi uma coisa assim, super mágica, um momento muito mágico, além da música ser maravilhosa, não tem nem o que dizer, assim, foi incrível. Em entrevista, Juanes também não poupou elogios à moça, mas mesmo com esse clima romântico, o contato foi somente profissional. Só pra não perder o costume de estar solteira. Ah, solteiríssimo. Essa não é a primeira parceria internacional de Paula Fernandes. No ano passado, ela gravou uma música com Taylor Swift. A faixa, com trechos em inglês e em português, fará parte dos novos CDs das divas. Carreira internacional é um projeto pro futuro? Eu acho que carreira internacional é resultado de um trabalho bem sucedido aqui no Brasil. Eu sou muito feliz de estar podendo levar o nome do Brasil para fora, do nome da nossa música, enfim. Mas realmente o Brasil é muito grande, tem muitas regiões ainda para visitar, lugares que eu quero poder levar a minha música. E se acontecer, será bem-vindo. A sertaneja parece não ter muito tempo livre, mas o pouco que tem, dedica à arrumação de sua nova casa, uma chácara em Belo Horizonte. Sei que você comprou uma casa nova, uma chácara, tá decorando ela ainda. Você cuida da decoração, de tudo? Tento no máximo, ao máximo possível, porque a falta de tempo também não, acaba atrapalhando, mas é uma motivação de vida, é em busca desse conforto, dessa tranquilidade. Eu posso brincar com os meus cachorros. Até coloquei no Twitter que eu estava cuidando de uma horta. Isso faz parte do meu eu, né? E não está ligado a essa loucura dessa vida urbana, né? Então isso me remete às minhas raízes e me dá um conforto para a alma. Assim, é muito bom.